E voltamos com mais um vídeo de Warriors Orochi 3, galera, beleza? Vambora. Vamos voltar aqui com nossa gameplay. Nós temos duas missões pra fazer nesse vídeo, rapidinho. Eu tô aqui com o Benkei, que é o nosso monge cheio de ferramenta nas costas, exorcista. Cara, eu adoro esses brucutu, mano, eles parecem um sapo. Mas eles são legais de jogar. Vambora. Tem duas missões pra gente fazer aqui. Batalha de Tetori... Chaos a Tetorigawa, que a gente vai recrutar novos aliados. E essa daqui da história, Batalha de Luoyang. Eu queria... Eu não, acho que eu não vou fazer a da história não, galera. Eu vou fazer essa secundária aqui. Porque se eu fizer a da história, eu já vou abrir o capítulo 4, que é a Batalha da Hidra. É melhor só fazer essa daqui e essa secundária aqui depois. Então vamos lá. Senão a gente acaba abrindo capítulo 4. Blá, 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 foda-se, foda-se. Caguei. Então a gente vai vir aqui por algum motivo, recrutar novos aliados na nossa empreitada. Eu tô precisando de armas melhores, mano. Condições de vitória. Ashe e Yuying. Ok. Esses dois caras não podem morrer. Vambora. Eu espero que os cenários mudem no próximo capítulo, porque tá tudo repetido. Vamos lá, cavalo. Vou varrer. Atropelo. Ah, essas são as armas de cerco que a gente... Pera, eu tenho que quebrar elas? Ah, eu tenho que quebrar essas armas aqui. Vambora. Simbora com o velho. Vamos quebrar tudo. Quebra. Aê. Essas armas estão sendo ativadas por magia, sabe? Tinha uma parada ali, um totemzão no meio ali. Ok, vambora. Agora tá cheio de demônio pra matar aqui. Os caras correndo, velho. Aê! Cadê os demônios, mano? Os demônios vazaram! Cadê? Cara, esse velho dá muito dano, velho. Olha isso! Eu peguei um item com esse velho, que ele simplesmente dá muito dano. É
さすがですが、将兵らの士気も高まりましょう。 Nossa senhora, ah, vou perder o especial todo. Caralho, perdi o especial todinho, mano. Ativar esse especial no chão é melhor do que no cavalo. Em muitas ocasiões é melhor no chão do que no cavalo. Simbora. Nossa, o cara em cima do cavalo é muito engraçado, né? Aê, destruí as três armas de uma... Opa, faltou uma.遊びに来たぜ。さあ、月勢はどこだ。おい、まずいぜ。兵器は俺たちが止めちまった。ならば我らが武を持って孫悟空を退けん。スペシャルゾーン。 野郎だ。野郎だ。あちこち荒らしやがって。いやいや、お前らだろ、荒らしたの。迷惑料理、お前の獲物を置いていきやがれ。私のトラ戦車が。まさか、私の留守中に妖魔の襲撃が。 Vou usar o especial para encher a barra verde. Vambora. Olha ela aqui. Não, pera, é um cara ou uma mulher? Não deu pra ver direito. É uma mulher. Será que ela vai ficar do nosso lado? Com as armas de cerco dela? Cara, vamos ter que lutar com ela. Vou soltar um especialzão, vou matar ela. Vai tomar, pum. Tomou metade da vida. Acabou, mano. Easy. Aê, essa mulher provavelmente vai fazer as armas de cerco pra gente derrotar a Hydra. É, ela se juntou à nossa causa. Ela provavelmente vai ser a nossa Siege Crafter, né? Que faz as armas de cerco. Simbora. Agora tem a missão, essa missão secundária aqui. Esses personagens, Liu Shan, Shin Kai, Nene, eles estão nível baixo. Vamos trocar pra eles aqui. Teria que a Nene é uma. Que é a ninja. Um moleque que seria o imperador.
Onde é que está o desgraçado? Eu tenho uma dificuldade de achar personagens aqui, galera. Eles deviam ter um botão pra gente digitar, porque... Puta merda, como é que acha as pessoas aqui, mano? Ah, não, esse é outro cara. Ah, ele aqui. Liu Shan. E tem uma outra mulher que falta aqui. Eu esqueci. Qual é a outra mulher? Shin Kai. Eu nem sei se eu tenho essa mulher. Eu acho que eu tenho ela. Não, Kai Wendy é outra. Ah, ela aqui. Bom, seguinte. Vamos trocar aqui de personagem. Tem que trocar as armas deles. Porém, eu tô com pouquíssimo dinheiro aqui, mano. Acho que só um deles vai conseguir ter uma arma boa, que vai ser essa mulher aqui. Os demais não vão ter arma boa. Eu acho que a Nene tem umas armas boas pra equipar. Os outros eu já não sei. Deixa eu ver aqui. Se eu vender. Não, ninguém tem, mano. Deixa eu comprar pra ela, então. Porque... A outra não vai valer a pena. Ele não vai valer a pena ter uma arma. Deixa ele com a arma inicial. E os growths, que são os pontos. Talvez eu consiga deixar eles nível 10. Ela. Ele. Tá faltando ponto, mano. Eu vou ter que grindar um pouquinho em off. Pra fazer as próximas missões do jogo. Pra ter todo mundo nível... aceitável, né? Então vambora. Vamos fazer essa missão aqui. É uma simples missão de chamar a atenção pra permitir que um personagem fuja, né? Vambora. Beleza. Vamos pegar vida pra ele não morrer. Aumentar o musou dele. Arma pra ela. Mais dano pra personagem. Vambora, mano. Tomara que essa missão não seja ruim. Caralho, ele é muito bom, mano. まだ来ないよ。まず間。この辺りが遊んでいる。わざわざあの光に来るとは。どこの魔法だ。 Nossa, tomei. Ai, metade da minha vida. Não, vou morrer. Especialzão. Quando o personagem é nível baixo, mano, a gente tem que lidar. Especial triplo de novo. Como eu tava falando, quando o personagem é nível baixo,
A gente tem que lidar com, com o dano dele sendo muito ruim no começo. Ah, pra onde é que eu vou agora, mano? O portão não abre. Oh, um cara desceu aqui. Especialzão. Lembrando que pra farmar gema, né, a gente precisa ativar esse especialzão aqui. Fazer o máximo de combo possível e matar os caras. Aê, o portão abriu. Vambora. Especialzão da ninja. Cadê meu cavalinho? Vou destruir esse forte bem aqui em cima. Toma. Eu não tinha usado especial. Caralho! Ele joga um raiozão, eu não tinha usado ainda esse especial dele. Meu Deus do céu, olha o combo infinito, galera. Tem uns negócios que eu vou te contar, velho. Esse jogo tem inimigo que dá um dano insano. E se você não dá um jeito de se livrar do combo, tu morre. E tipo, se tu não tiver especial pra se livrar do combo do cara, você tá morto. Aconteceu várias vezes comigo já. Não pegou ninguém, mano. Especial, droga. Também tem o fato de que a gente tá usando o item que deixa a gente com menos vida, né? Meu Deus do céu, ai! Kiden, Naikoti!
difícil, cara. Deixa eu bater. Morreu, filha da puta. Tem que manter sempre bufado essa habilidade azul do imperador pra ele não morrer. これで敵の注意をこちらに向け。このままではトータカのローン売れん。兵力を北に集中せよ。北の侵入者だけでも捕らえるのだ。私が出る。敵は北に兵力を傾けたようだ。これならいける。 Caralho, esse especial é muito foda, mano. O especial dessa mulher, mano, é muito massa de atropelar os outros com um escudo. Mata esse cara, porra. Mata esse cara. Morreu.南のネズミは逃がしたな。いい。想定内。北の侵入者は決して逃がすな。全兵力をもって捕らえるのだ。ここで消やせろ。邪魔に。 Vou sair do cavalo pra fazer o combo mais forte aqui. Podia ter pego mais gente. Mais inimigo lá atrás. Merda. Eu tava pronto pra avançar, apareceu o inimigo. Shuriken, Shuriken Tornado. Simbora. Agora é só ir pro meio. Não tem mais o que fazer aqui. É só rushar. É, os inimigos receberam mais reforços. Caralho, martelão. Olha isso, cara. Deixa eu me bufar.
Olha a dificuldade que o Imperador tem de matar os caras. Pronto, morreu. O Imperador não mata os caras porque a gente tá sem dano. Não tem arma. Eu andei dando upgrade nos bonecos e fiquei sem arma. Pô, morreu todo mundo. Caralho, me acertaram no ar. Mario. Ele usou especial, mano. O chefão deu um especial, matou todo mundo. Deixa eu recuar aqui com alguns personagens pra eles não morrerem, né? Morreu. Caramba, cara. Ele matou meus dois aliados. Ele usou um especialzão, matou meus dois aliados. ゆっくり見せてもらえるだろうか。もちろんですとも。さらなる美義をお目にかけましょう。あの、教義殿のことを未来への希望。信じて進むだけ。Ah, os cara, mano, flertando um com o outro, porra. Nem disfarça de viadagem. Seguinte, ganhamos uma espada merda pro cara, mas a gente nem vai usar, porque eu vou comprar uma melhor. 600 inimigos, blá blá blá. A gente ganhou uma batalha Redux. Eu não esperava por essa. Que batalha foi essa? Redux. Ah! Não sei se eu faço essa batalha aqui ou eu guardo pro próximo vídeo. Galera, no próximo vídeo eu faço. Fica poupando batalha pra gente fazer. Eu quero zerar o jogo, mas eu não consigo. Eu gosto de jogar o jogo e eu gosto de fazer as batalhas, né? Bom, aqui a gente teve essas que a gente fez hoje, né? Que foi essa daqui e foi essa daqui. Depois eu vou estar postando essa daqui, mais essa daqui. Se não aparecer uma secundária. E tem essa outra aqui também. E a gente tem que aumentar a amizade dos caras. Dos personagens aqui. Eu vou fazer isso em off, beleza? Bom, é isso aí, galera. Pra quem fica, minha pica. Falou.